Bom dia, pessoal. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem. Nós estamos muito felizes de estar aqui nessa linda manhã de sol. Que privilégio ir do lado de cá. A gente saiu com uma neblina, parecia que chovia, né? Estava naquela dúvida. E quando a gente foi entrando nessa cidade, o sol brilhou. Nossa, que privilégio. A gente quase está pensando em mudar para cá. E aí a gente se junta aqui, não é? E fazemos uma festa todo dia aqui em nome do nosso Senhor Jesus. Nós vamos apresentar uma série de músicas e a gente fala um pouquinho sobre, dá uma interpretaçãozinha para a música, que essa parte eu faço, e os nossos queridos Valdo e Isabela então executam. Pensamos em fazer essa palestra um dia lá no Amor e Luz, eu e o Valdo conversando. Porque no livro Obras Póstumas, nós vamos encontrar que Kardec referendou a música espírita e a música divina. E nesses capítulos a gente pode encontrar como ele via e como os espíritos nos trazem as informações de como é a música celeste, de como é a música divina. Chegam a nos dizer que nós não temos nem ideia do que é a música nos planos mais elevados da vida. E nós já ficamos tão deslumbrados com a música que a gente conhece, não é? Porque o nosso ouvido está acostumado a captar essa música. E nós não temos dúvida de que quando essas vozes começam a cantar, a gente se sente transportado para esse mundo espiritual que a gente ainda nem conhece, mas que nós já acreditamos que ele existe e que já amamos. Então lá no livro, no capítulo Música Celeste, nós vamos encontrar que está havendo uma reunião familiar, que acreditamos seja um culto no lar. E aí o pai leu uma mensagem do livro dos Espíritos. E lá no livro vai estar falando que a música celeste é muito bela, muito harmoniosa. E a sua filha, que era musicista, pensou: ai, mas será que existe mesmo música no mundo espiritual? Duvidou de que aquilo fosse verdade. Então, à noite, ela psicografou uma mensagem através, né, da psicografia, naturalmente, e na psicografia escrita por ela mesma, ela está narrando que a música celeste é muito bela, muito superior à que nós conhecemos aqui. E aí ela não tinha colocado isso para o pai. Quando o pai leu, a mensagem é que soube. Os espíritos são muito espertos, não guardam segredos. Eles contam tudo o que é preciso contar, porque ela precisava acreditar. Então no livro vai contar mais à frente que logo mais à noite ela teve um desdobramento. Os espíritos levaram ela a uma região divina. E ela pôde ouvir aquela música suave que foi penetrando o seu coração e ela foi sentindo inundada daquela luz. Quando ela volta para o estado de semiconsciência, ela desperta e fala: papai, papai, que música divina, me desperte, porque eu sinto que eu não posso voltar. Água, água. Sabe que quando a gente está assim, meio cá, sacode água no rosto, a gente desperta, acorda? Então ele fez isso e ela voltou para o seu estado de consciência. Lá na frente, quando ele vai falar da música espírita, Kardec questiona: o espiritismo terá influência na arte? E aí a resposta é sim. O espiritismo fará com que a arte seja valorizada, trazendo músicas, e não só a música, como em todo tipo de arte, na poesia, em todo tipo de momento, o espiritismo trará tudo de forma mais divina, mais suave, mais pura. E aí nós ficamos pensando, que música poderia trazer assim esse sentimento de luz, de paz, de serenidade? E nós escolhemos essa aí, que vocês vão ver agora. Thank you.
ti. Força nos humildes, nos aflitos, nós os arrependidos. Brilho das estrelas no universo, seu olhar me curou. Essa luz só pode ser Jesus. Claro que é Jesus. Jesus saiu e estava orando. Quando ele voltou, os seus discípulos perguntaram a ele, Senhor, não, os seus discípulos falaram com ele, Senhor, ensina-nos a orar. Como nós devemos fazer para orar? Porque Jesus tinha o hábito de se recolher e ficar em oração. Então ele abriu a boca. Eu imagino que era numa manhã bela como essa. Olhou os seus discípulos e falou com eles, quando vocês quiserem orar, orem assim. E declamou pela primeira vez a música do Pai Nosso. Podemos imaginar a emoção daqueles
que ouviram declamar essa oração. Ela só falada já nos enche o peito. Agora imaginemos cantada por vozes que acreditam na força dessa oração. Choro de uma criança, narrado no livro de Lucas,
Deus começou a nos mandar mensagens, instruções, orientações. Mandou aquela criança para nos ensinar a amar, para nos ensinar a viver o amor. É um evangelho pleno de bênçãos e de graças, de muitas curas, de uma força de vida nova. É um convite perene a que nos transformemos. Mas é no livro de Lucas, no capítulo 19, que nós vamos ver um homem que eu imagino que ele era do meu tamanho, porque eu estou me sentindo tão pequena aqui atrás. Eu preciso ficar fazendo esforço para que vocês me vejam, de tão pequenininha que eu sou. Eu imagino que ele era do meu tamanho. E ele soube que passaria pela estrada de Jericó, se dirigindo a Jerusalém, o Messias. Mas não era o Messias do jeito que eles estavam acostumados a conhecer. As pessoas que falavam de Jesus diziam que ele era um mestre especial. Ele não condenava, ele não criticava e ele não julgava as criaturas. Esse pequeno homem, cobrador de impostos, sentiu aquela vontade de conhecer esse mestre. Quando soube que Jesus passaria por ali, dirigiu-se para lá, mas ele era tão baixinho e a multidão cercava o mestre Galileu. Ele então teve uma ideia, subiu numa árvore, um sicômoro, a árvore mais antiga da Índia, e ele ficou muito bem colocado e de repente ele olha e vê aquele homem belo que caminhava cercado pela multidão. Ele deteve-se a olhar, mas ele era muito belo. Tinha o porte nazareno, o cabelo caindo sobre os ombros, da cor do ouro velho, da cor do mel, a expressão mais solene que ele já tinha visto, os olhos que pareciam duas estrelas, encantou-se e olhou para ele num estado profundo de amor. E o mestre, que era todo emoção e sensibilidade, captou aquela emoção, olhou para a árvore, deteve-se um pouco olhando para aquele homem, onde guardava tantas esperanças para o futuro. E falou com ele: Zaqueu, desce daí, porque essa noite apraz-me pernoitar em teu lar. Ele tomou-se de encanto e falou: Senhor, como sabes o meu nome? Ora, Zaqueu, eu conheço todas as minhas ovelhas pelo nome, porque eu sou o bom pastor. Essa aqui é o que vai cantar pra gente. Essa aqui é o que vai falar pra gente agora, através da música. Thank you.
feridas. Me ensina a ter santidade. Quero amar somente a ti. Que o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim. Vamos ficando tão sensíveis, não é? Dentro dessa sensibilidade, nós não podemos esquecer esses homens e essas mulheres extraordinárias que Deus dá como tarefa, como missão, trazer as notícias do céu para nos confortar, para nos encher de esperança, de fé. Um desses mensageiros do céu viveu em Minas, em Uberaba, muito desconhecido de todos nós, não é? Aquele mineiro amado que abdicou da vida para viver a realidade do céu. Conta-se que no ano, pelos anos 70, Roberto foi visitar o nosso mineiro querido, Chico. E que lá naquela prosa de um mensageiro da música, chamado até de rei, né? O rei Roberto Carlos, pela inspiração, pelo trabalho nobre que ele fez com a música durante toda a sua vida, foi visitar aquele outro tão maravilhoso na arte de amar. E conta que lá o Chico deu uma psicografia de Emmanuel para o Roberto. Nós encontramos essas informações.
Aqui no ano de 1973, Roberto e Erasmo transformaram a mensagem nessa melodia lindíssima que nós vamos ouvir agora. Um certo dia um homem esteve aqui, tinha um olhar mais belo que já existiu. Tinha um cantar, uma oração, e no falar a margem da canção que já se ouviu. Sua voz falava só de amor, todo gesto seu era de amor e paz. Ele trazia no coração. Ele pelos campos caminhou, subiu as montanhas e falou do amor maior. Fez a luz brilhar na escuridão, o sol nascer em cada coração e compreender. Além da vida que se tem, existe uma outra vida além. E assim, o renascer, morrer não é o fim. Tudo que aqui ele deixou não passou e vai sempre existir. E pisou, e o caminho certo a seguir. Tudo que aqui ele deixou não passou e vai sempre existir. Flores nos lugares que pisou. Vai voltar e nos mesmos campos procurar o que plantou, colher o que de bom nasceu, chorar pela semente que morreu sem florescer. Mas ainda é tempo de plantar, fazer dentro de si a flor do bem crescer, pra lhe entregar quando ele aqui chegar. Tudo que aqui ele deixou não passou e vai sempre existir. Flores nos lugares que pisou. Mas ainda é tempo de plantar, fazer dentro de si a flor do bem crescer, pra lhe entregar quando ele aqui chegar. Tudo que
passou e vai sem desistir. Flores nos lugares e pisou. Vou contar para vocês agora um pouquinho como que o Amor e Luz começou uma reunião na manhã de sábado, uma reunião de meditação. Eu fui ao Brasil quase 10 anos atrás, e lá fiquei 4 meses. Fiquei em Salvador. E minhas filhas começaram a frequentar um centro na Barra Avenida. E naquela manhã de segunda-feira, elas me convidaram para ir ver essa reunião. Quando eu cheguei, eu falei assim, mas tem uma festa no centro hoje? Ela disse, não, é sempre assim. Era uma sala, talvez desse tamanho, que tinha uma escada que ia para o primeiro andar. A porta estava trancada quando nós chegamos. Nós entramos na fila para entrar no centro. Eu fiquei encantada só de ver a multidão ali fora. Me senti como na época da Palestina, acompanhando ele, porque era em nome dele que todo mundo estava ali. Quando a porta abriu, gente, acreditem, saía aquela quantidade de pessoas por um lado e ia entrando quem estava esperando para a mesma reunião que era feita consecutivamente duas vezes. Então nós entramos e nos sentamos. Daí a pouco começou a meditação. Eu fiquei encantada e falei, se eu retornar aos Estados Unidos, vou propor à diretoria do Amor e Luz que nós tenhamos essa reunião lá. Voltei, convoquei a diretoria. E falei com eles. Eu senti que eu estava no mundo espiritual. Tão maravilhoso que foi aquele trabalho. Todo mundo concordou imediatamente. Começamos então, 9 anos e meio, quase 9 anos, ficamos preparando. Acho que agora vai completar 9 anos. Começamos a meditação. Eram poucas pessoas, eu não sabia fazer direito. As duas primeiras eu fiquei sentada com o microfone atrás do palco, porque eu estava tão nervosa e tão tímida para fazer, e era tudo muito novo para nós. Devíamos ser umas 15 pessoas no centro. Na segunda reunião eu ainda fiquei sentada atrás, e juro para vocês que se me der chance eu pego o microfone e fico aqui atrás. Vocês só escutam a voz. Na segunda eu já senti que estava melhor. Na terceira, eu já tomei coragem e já vim fazer a meditação de frente como estou agora. E era só a música tocando, né, no aparelhinho. Um dia, um companheiro muito querido, mineiro também de Valadares, o Célio, ele tocava nos eventos do centro. Um dia ele falou assim, Mara, o que você acha da gente fazer a música aqui na hora da meditação? Oh, eu fiquei maravilhada. Eu disse, claro, vamos fazer. E daí o Célio começou a cantar na meditação. E foi uma graça. Não tem nem palavras para dizer a emoção que nós sentimos aquele dia. Ele fez durante todo o tempo até que ele precisou retornar ao Brasil. Porém, antes dele sair, a esposa do Valdo, a nossa querida companheira Marcília, falava assim comigo, Mara, pede para o Valdo tocar e cantar, o Valdo toca. O Valdo toca, ia nele. Valdo, toca uma música. Não sei. Marcília disse, vou te chamar. Não sei, Mara, tenho sério. Eu não sabia se ele tocava ou não, porque ele nunca tocou. Mas daí o Célio resolveu ir embora para o Brasil. E ela sempre falando comigo, ele nunca me atendeu. Desobediente demais, nunca me atendeu. No dia que o Célio foi embora, no dia seguinte que teve a reunião, ele veio para o centro, me chamou na cozinha e disse assim, Mara, daqui para frente, você pode me chamar a hora que você quiser para cantar. Ah, então você já vai tocar na meditação de sábado? Vamos começar. Então o Valdo começou a partir daí a tocar nas manhãs de sábado no Amor e Luz. E há um ano atrás, mais ou menos,
A Isabela, com essa voz linda e suave, chegou e fizemos essa parceria de luz. Valdo, Isabela, e não fica só aqui, nós temos um grupo muito talentoso. E já temos muitos outros músicos, né? Jordan, que não pôde comparecer hoje, e aí tem a Ceissa, tem a Faith, tem o Jay, que começou a cantar agora. Nossa, devo ter esquecido alguns nomes, não é, Paulo? Não, tá certo. Mas é uma turma bastante animada e que vai tendo essa inspiração divina, em nome de Deus, em nome de Jesus. Mas não somos só nós, os espíritas, que temos esse nível de inspiração. Todo ser humano que conecta, né, na verticalidade das emoções recebe mensagens extraordinárias. E nós vamos encontrar na literatura um que nos chama muita atenção, que é o Georg Friedrich Händel. Em 1741, ele recebeu um convite do Lord Lieutenant da Irlanda para ajudar a angariar fundos para uma instituição de caridade em Dublin, para três instituições de caridade em Dublin, que estavam carentes. Contam seus biógrafos que ele estava muito doente naquela época, mas ele tomou aquilo como uma missão e resolveu que ele ia fazer a composição lírica mais extraordinária que nunca tivera feito. E não deu dúvida. Contam eles que quando esse compositor estava empenhado de algum projeto, ele trancava-se no quarto e não queria que nenhuma pessoa falasse com ele. E ali ficava dias compondo. Se o pedido dos seus clientes era uma ópera amorosa, ele chorava que eles ouviam os soluços. Se era uma coisa mais agressiva, que falasse de violência, que falasse de traição, ele se exasperava, gritava, e eles ouviam todo aquele clamor de emoção do compositor. Então ele estava ali compondo o seu Messias, a obra mais famosa do Handel. Mas especificamente naquela semana ele ia fazer a última parte. E ele ficou uma semana sem comer, sem beber, trancado no quarto. E os serviçais, o seu mordomo, já estava muito inquieto, porque já passavam muitos dias. No sétimo dia, ele resolveu olhar o que estava acontecendo. Será que ele estava vivo? Será que ele estava morto? O que, que aconteceu? Ao empurrar a porta, ele viu que o compositor estava em lágrimas, completamente em estado de êxtase. E quando o viu, falou: não sei se estive no céu, ou não sei se Deus esteve aqui. O que sei é que está pronta a obra. E daí foi inaugurada na terra a melodia que nunca mais foi esquecida, o Hallelujah. Secret chord that David played, and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? It goes like this: the fourth, the fifth, the minor fourth, and the major lift. Baffled thing composing Hallelujah. Thank you.
here before. I've seen this room and I've walked this floor. I used to live alone before I knew you. I've seen your flag on the marble arch, but love is not a victory march. It's a cold and it's a broken hallelujah. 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 Going on below, but now you never show that to me, do you? But remember when I moved in you, the holy dove was moving too, and every breath we drew was hallelujah. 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 To shoot somebody who outdrew you. It's not a cry that you hear at night. It's not somebody who's seen the light. It's a cold and it's a broken hallelujah. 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 Mais lindos, haja visto em nosso lar, quando a gente encontra aquelas explicações no capítulo que chama o campo da música, do que aquele lugar representa para aquela comunidade que ali vive. Em toda obra, mas no livro Sexo e Destino, quase no finalzinho do livro, tem uma passagem que conta, tem um capítulo que conta de Félix, que está vindo para a Terra em trabalho missionário com um de seus familiares. E lá no livro diz que vozes de 500 crianças saudam aquele momento. Momentos lindos que nos fazem, de fato, mergulhar nessa psicosfera divina. Também, nesse livro aqui, que chama Diálogo com as Sombras. No capítulo que vai ser intitulado de um intelectual, nós vamos encontrar uma conversa entre o doutrinador, que é o Hermínio Miranda, e um espírito muito intelectualizado, mas ainda para o lado negativo. E ele é soberbo, autoritário, e se considera o chefe de um grande esquadrão de espíritos que gostam ainda de trazer desarmonia e muitos problemas. Pela primeira semana, o doutrinador não conseguiu lograr isso. Na segunda semana, já foi um pouco melhor.
Mas na hora que o espírito estava dando a comunicação, estava muito nervoso. Um dos médiuns da mesa mediúnica capta sons de sinos tocando. Chama o doutrinador e avisa, mas eu estou ouvindo. Tem sons de sinos no ambiente. O espírito era feito à música. E no mundo espiritual, ele sempre se assentava na terceira fila, onde ele ia ouvir os espetáculos musicais. Aquele som de sino continuou intenso, intenso, intenso. Até que ele ouviu e achou que aquilo era um golpe baixo daquela equipe espiritual que ali estava tratando com ele. Golpe baixo ou não? Ele não pôde ficar inerte, porque a música penetra nos cantos mais sombrios das almas. Aquela música foi aumentando, foi aumentando, foi aumentando. De repente, ele se viu traído pela emoção. Saiu de lá, depois da música, curado. E ainda tinha um detalhe, ele era cego. E aquela terapia musical o permitiu ver de novo. É a visão da vida e a visão do mundo espiritual na mesma hora. Nós vamos cantar uma música que representa um pouco dessa visão obscurecida e dessa visão clareada nos nossos dias. Noites traiçoeiras. Tem dias traiçoeiros também. Se vier noites traiçoeiras,
Levante a cruz pesada for, Cristo estará contigo. E o mundo pode até fazer você chorar, mas deixe que a sua na nossa vida que parece que não tem saída. Tem momentos que a tristeza, que o desencanto, que o desalento nos atinge a todos, independente da nossa posição social, da nossa situação familiar. É a dor, é a angústia que nos atinge. E quando a gente pensa que está sozinho, que não tem rumo, que não tem ninguém, parece que Deus não nos escuta. A gente lembra de uma fala de Jesus, que é um compromisso, que é uma promessa que ele faz. Que onde estiverem dois ou mais orando, ele ali estaria presente. E eu não tenho dúvida da presença de Jesus entre nós nesse momento, porque nós somos muito mais. Nós estamos fortalecidos por muitos anjos. Os anjos que nos acompanham no nosso dia a dia. Porque o nosso anjo protetor, o nosso anjo guardião, nunca nos desampara, nunca se esquece da gente. Esse anjo chamado Jesus nunca nos desampara, está sempre do nosso lado. E por maior que seja a nossa dificuldade, sempre tem um anjo de carne que fala a língua dos anjos do céu. Então fico pensando, maravilhada, como é maravilhoso a gente ter essa fé, essa certeza, essa crença de que agora nós estamos sendo visitados por muitos anjos. E eles vão contar para nós como é isso. Fazemos o bem.
coração vibra e espanta o mal. Sinta que Deus é contigo, então ame agora. Confia em Deus, pois chegou sua hora. Sem mais alegre, feliz afinal. Tem anjo voando nesse lugar, no meio do povo, na terra e no mar, subindo e descendo em toda a direção. Não sei se a terra subiu, se o céu desceu, só sei que tá cheio de anjos de Deus, porque o próprio Deus está aqui. A expressão de amor mais entendível por nós nesse estágio de evolução que nós estamos é o amor materno. E ela era tão íntima de Deus Pai, tão íntima, que Ele confiou a ela a missão de receber o seu filho primogênito no amor em seus braços, para trazer aquelas lições tão necessárias nesse nosso processo de crescimento. No livro, Lucas, mestre, médico das almas, tem uma fala linda, quando ele conta que, recolhendo os dados sobre Mãe Maria, ele se distanciava da casinha dela humilde em Éfeso, e na proporção que ele se distanciava, ele ia vendo, no lusco-fusco da sua visão, uma mulher de cabelos embranquecidos, da cor da neve, e ao mesmo tempo uma jovem, bela, no esplendor dos seus 17 anos de idade. E ele olhava e se confundia. A mãe estava com os cabelos da cor da neve e com as emoções totalmente trabalhadas pelos sofrimentos. Naquele final de tarde, está no livro Boa Nova, numa narrativa linda de Humberto de Campos, do irmão X. Ele conta que ela estava sentada, mergulhada em seus pensamentos, quando de repente uma voz fala com ela: Mãe, eu venho lhe trazer conforto. E ela fala: Quanto tempo que eu não ouço nenhuma voz que me traga conforto. Porque ela pensava que ali, por aquela porta, só chegavam peregrinos que vinham em busca de alguma coisa, de uma palavra, de uma recordação do seu filho amado. Aquela voz continuou a falar com Maria, e ela foi sentindo na acústica da alma que aquela voz lhe era familiar, lhe era conhecida. E no que continuou a falar, ela reconheceu a voz, na mesma hora que ele mostra as mãos perfuradas pelos pregos da ignomínia humana. E quando ela vê as mãos, ela grita: Meu filho! Meu filho! É você que volta! Sim, mãe. Volto para lhe levar e ser nos céus a rainha, a mãe de todos nós. É com Maria e em nome dela que nós vamos encerrar a nossa pequena apresentação de hoje, em que nesse momento nós pedimos a ela que abençoe essa instituição espírita, essa escola, esse templo, esse hospital, que todos vocês, encarnados e desencarnados aqui presentes nessa hora, recebam esse abraço caricioso dessa mulher que dividiu a história da maternidade, nos ensinando a sermos mais amáveis do que mais amáveis em todos os momentos, que nós nunca desistamos da nossa tarefa de mãe, por nenhuma circunstância, e nem de pai. Que Maria nos envolva em seus braços, trazendo para nós essa alegria de viver, essa alegria de viver a boa nova, exalada no Evangelho de Jesus.
e que ela seja a nossa mãe condutora, que nos permita trilhar pelos caminhos da agonia e da paz, com o mesmo sorriso nos lábios e com a mesma fé instaurada no nosso coração. Mãe Maria, muito obrigada pela presença misericordiosa entre nós. E fique com ela a nossa homenagem final. E muito obrigada a todos pelo convite e pelo momento. Origem santa, rogai por nós pecadores, junto a Deus Pai livrai-nos do mal e das dores, que todo homem caminhe sobre o ódio.